Na Bonaire, em 2005, cheguei, aonde foi tratado direto ou indireto, de um parque turístico, foi de hotelaria, tem a hirmente auto, por isso, não? Para botar a companhia, é que eu te vi, mas grande, aqui na Ana, que te vi, por ali, hotelaria, parte de hotelaria, não te desorolhar, não personal. Se a mim tem experiência com a mim, tem hotel de 5 estrelas, atrás, é que eu venho do todo mundo, com basta experiência, vim cheio de aí, me que vem. Está normal que agora, onde vim trazer, acabou. Poder desenvolver, como é que é? Então, treinar acaba de plano de treinamento, acaba, então sigo com treinamento constantemente, já, para você estar desenvolvendo, de hora que é parte que me dá para isso, funcionários que se preocupam, não sei, me guinam aqui, quando tem esse, eu vou te dar também salário, subir seu salário, já, para só para a gente ter um secundário forwarder, como é que é? Eu tenho um pensão, eu tenho um dinheiro na mão, eu tenho um vacância de dinheiro, eu tenho. Nada de ecosnai casi não te regular na Bonaire. Se começa na Bonaire, que um hotel tem que ter um CEO. Tem tour e hotel que tem. Nós não temos tampouco um representante também para a gente aí. Então, tem que ser esse cambia. Porque se bom, por lá que se isso demanda sindicato, não, lá que demanda governo, para tem que ter junto com stakeholders, não, foral, nós temos aqui na nossa Bonhata. Algo tem representar hotel junto tra plano de desenvolvimento para gente na aí duas coisas botanha um qualidade um saldo de serviço já botanha na loyal na companhia e botanha também com assim botanha com companhia anda me grande também interessar para 13 na hotel na que tem nível tique mais alto na isla que tem número 1 de você eu na várias partes do mundo o número 1 ninguém no mundo pero não sei que é o número 3 na mim que ando tá vale a pena para botar um produto que está comparar com o produto que o mês também está. Então, se nós não temos, nós temos hotel que não é mais alto de 3 estrelas. Que bem, para o senhor Gerard, está interessante, para não bem somente com o projeto turístico novo, mas bem com um plano de manejo que ainda é trabalhado boneriano por crescer dentro da indústria aqui. Voral, essa é a preocupação mais grande, porque não tem nada bonito que não tem desemprego. Mas se um trabalho, tem um trabalho, três trabalhos significados para a sombra, esse ano está chegando. Esse também tem um parte social dentro de você, importa na casa. Constantemente está no trabalho. Não está sossegado. Deve trabalhar com a casa, pode dar um bom serviço para a sombra. E tem um outro trabalho, outro trabalho para sobreviver. Algo com abo, como dono de trabalho. Está dando um salário na nível. Caminha com E, sua loyalidade cresce para a dando um bom serviço, que está 13 mais tanto gente. E ora e botanha também que nós trabalhamos com qualidade antiga mais alta aqui na Bonaire. E sim, não tem desenvolvimento, não tem nenhum plano de desenvolvimento, não tem nenhuma maneira que um trabalhador poder entrar. Mas vim entrar na Bonaire como F&B Director, ora me chega um mineiro para o pensão, 27 anos trabalhando na companhia que a minha metade está treinando, então eu me danque, donei um custo de classificação assim aqui, passou 27 anos, então eu danque. É melhor 27 anos ela trabalha em companhia, então ele pode cair de um buraco, não mais, a gente tem dólar de pensão.